Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco e vamos começar mais uma etapa aqui do modo carreira. Seguinte, eu vim aqui no... não foi aqui que eu vim. Eu vim aqui na carreira, vim aqui em... algum lugar eu vim. Standings, agora eu não sei onde que eu fui. Caceta, aqui. Aqui, e eu aumentei a dificuldade, tá? Então eu tô correndo com 90 de dificuldade. Aqui o negócio já é meio pesado. E 70 de agressividade, tá bom? Não sei mais o que fazer. Eu acho que não resta mais nada a não ser ir pra pista. Vamos fazer mais uma corrida aqui. Nossa, tenho 6 e-mails. Vamos ver os e-mails. Parabéns, eu vou ser seu engenheiro de corrida essa temporada, blá blá blá. Boa sorte. Ótima vitória. O que aconteceu? Como assim? Ah, qualifying. Qualifying, foda-se, né, meu querido? O que importa é a corrida. Seguinte, uma coisa antes de começar. Eu vou colocando aqui enquanto isso. Practice 10, 10, corrida, sei lá o que é isso aqui. Tá bom. Seguinte, uma coisa importante. Parece que o Project Cars 2 tem um bug que quando você dá o skip to the end, tanto no practice quanto no qualify, peraí. Tanto no practice quanto no qualify, a inteligência artificial faz um tempo absurdamente forte, impossível de se bater. Por isso que eu tô vendo algumas vezes eles serem 20 segundos mais rápido do que eu. Realmente não tem sentido. Eu não sei se isso já foi sanado, tá? Se esse problema foi resolvido. Mas se não tiver sido, cara, paciência. A gente vai ter que ficar assim mesmo, porque eu não vou ficar esperando 20 minutos ali parado só pra eu poder largar numa posição melhor. Sinceramente, pra mim não vale a pena. Não é a coisa mais divertida do mundo. Bom, falando da corrida agora. Estamos em Silverstone. E está chovendo em Silverstone. Agora sim, estamos controlando o carro. Ah, eu coloquei, eu mudei isso também, viu? Estou controlando o carro. Eu não tenho velocidade aqui, não consigo enxergar minha velocidade direito por causa do volante. Então, estamos com pit stop manual agora. Vamos lá. Silverstone é bem plausível chover, né? Porque essa região da Inglaterra, a Inglaterra como um todo, chove bastante. Nossa senhora, velho, não sei que pista que é essa. Não sei que traçado é esse, quer dizer. Tá, agora já sei onde eu tô. Essa aqui é a parte do estádio ali que tem... vai ter uma curva pra direita. Se bem que o pessoal tá indo pra direita, tem uma curva pra esquerda, que estranho. Cara, não sei onde eu tô. Esquece que eu falei. Nossa, é uma versão curtinha. Curtinha. Aqui tem uma curva fechada pra direita e depois já acabou a pista. Que coisa. O que eu tô sentindo agora, cara, é que eu não consigo chegar tão fácil assim nos carros não, viu? Ó. A baba que foi a corrida passada, correndo com 79 ali. Não vai ser fácil agora. Meu Deus, saindo de lado, de traseira, de frente, de tudo. Vou ter que pisar fundo agora, o negócio ficou violento. Nossa. Caramba. Tá piorando a chuva. Eu gosto muito desse efeito de chuva do jogo. Acho bastante realista, sem ser exagerado. E assim, né? Dentre os simuladores, quase nenhum não. Acho que só o Refactor 2 tem chuva também. Mas não chega nem perto o efeito gráfico. Nossa, caramba! Tá pesado o negócio aqui. Mas eu acho que vai estar realista agora, cara. Vai ficar legal. Provavelmente eu não vou vencer essa corrida. Tô até vendo. Mas vai ser mais desafiador assim.
tô errando aquela curva ali. Essa primeira curva parece ser a mais importante, porque você tem muito tempo de embalo, muito tempo de pé embaixo depois dela. Já vai se formando poças na pista, que legal. A partir do momento que forma poças, eu não sei, eu não vejo tanta dificuldade assim. Mas... de qualquer forma é bem legal. Ai, desculpa aí, querido. De qualquer forma é bem legal. Ó, duas coisas que eu mudei além da dificuldade. Tava sem dano no carro, tá? Então... por isso que eu dei aquela pancada na última corrida e consegui sobreviver. Isso é um vacilo, eu deveria ter visto isso antes. E tô com pit stop manual, que nem eu falei no começo desse treino aqui. Duas coisas aí a mais pra dificultar a minha vida, mas eu acho que vai tornar a diversão mais interessante. Parece que tá saindo sol, cara. Continuo errando muito a primeira curva, se bem que dessa vez eu fui um pouquinho atrapalhado ali, eu não tinha ponto de frenagem. Mais uma corrida na chuva, hein? Segura! Agora, eu tenho um receio de... talvez quando eu pegar os carros mais potentes, eu não consegui acompanhar a inteligência artificial, mas aí a gente deixa pra depois. Ai. Bom, agora que eu tô sem ninguém na frente aqui, vai ser interessante ver se eu decorei a pista. Vamos lá. Geralmente eu demoro umas 10 a 15 voltas para decorar um traçado, pelo menos na parte básica, assim, sem estar extremamente afinado. Como aqui é um pouco mais simples, eu acho que eu vou conseguir pelo menos fazer isso em umas 10 voltinhas aqui. Aqui eu já fui mais ou menos, não sei se eu fui tão bem assim. Tô 0.2 mais rápido do que na volta anterior, do que na minha melhor volta. Nossa, aqui errei totalmente aqui, caramba. Ai. Acho que meu carro tá danificado. Mas errei totalmente. Tem que fazer a primeira perna daquela curva um pouco mais aberto pra depois fechar no final. Deve ter segurança pra fazer isso, porque é o pior tipo de curva que tem que fazer, cara. Porque você realmente tem que conhecer o traçado, ó, que beleza. A gente já faz assim. Ó. Ai, quase, foi quase perfeito. Tudo bem. É que o ginetinho aqui, ele é bem... bem devagarzinho. Eu tô a 160. Desculpa, eu tô mexendo o microfone que tava um pouquinho me atrapalhando. Eu tô a 160 de velocidade máxima, é bem de boa. Então não tem muita dificuldade assim. A mais que o jogo dá bastante aderência pra você. Aberto. É, mais ou menos. Acho que eu tô com o carro um pouquinho devagar, hein? Vou tentar completar essa volta aqui e vou pros pits.
Muito bom. Muito bom. Opa! Senti um aquaplane ali na poça, uma aquaplanagenzinha bem legal, cara. Ah, foi até bem. Vamos ver se eu fui bem nessa curva, fazendo ela um pouquinho mais aberta. Ui! Opa, opa! É, cara, tá bom. Vamos passar pra frente. Opa! Tá bom. Tô em terceiro, caramba! O negócio tá pesado, hein? Return to pit, skip to the end. To end. Óbvio que eu fiquei em último, mas... Ó, oh, não tive tanta defasagem assim, só entre aspas 4 segundos. Vamos pro qualify torcendo pra não tá chovendo. Isso, menino, sem chuva. Vamos ver o que eu consigo aqui. Vamos, querido. Acho que tem que esperar. Legal. Tráfego no pit stop. É, o box é manual, mas o limitador aqui de velocidade é automático. Não sabia nem que esse tipo de carro teria limitador automático. Mas, ok, né? Tô ansioso pra essa corrida, cara. Que eu não fiz nenhuma volta com pista seca, né? Opa. Ai. Opa, tá chovendo? Não, tá chovendo. Focus on this lap, mate. Let's make it count. Ó, não sei não, hein? O negócio aqui tá difícil. Acho que eu tô ficando distante do carro da frente ali. Acho não, agora com certeza. Oh, meu Deus. Que beleza, hein? Queria dificuldade, tá aí, ó. Perdi pelo menos um segundo pra ele. Vou mexer algumas coisas no pit stop, cara. Muito, muito mal essa primeira volta. Vamos lá. Tomando 2 segundos, caramba, 2.6. Vou ter que fazer alguma coisa, tenho pouco tempo. Pit strategy. Ah, não tenho. Que isso? Aqui. O que temos aqui? Downforce. Acho que eu vou aqui. Go to gearing menu. Go back to downforce menu.
Que da hora, tem algumas coisas aqui. Deixa eu ver. Se eu falar que. Bom, vou voltar fazendo um manual aqui, peraí. Vamos lá. Vou tirar um pouquinho de pressão dos pneus. Não sei se eu estou exagerando, mas beleza. Tá ali, tá simétrico. Vou passar o freio mais para trás. Nossa, mas tá muito agora, hein? Acho que tá bom assim. Dampers, não vou mexer porque eu não entendo muito. Cara, vou botar 15 litros aqui. Vou fechar um pouco o radiador para conseguir um pouquinho mais de velocidade. Tá bom, vamos salvar isso aqui. Continue. Não sei por que ele dá essa opção de luz no. Vai, Cristo. Oh, meu Deus. Pronto. Vamos lá, né? Vamos ver o que vai virar agora. Não mexi na relação de marcha, não sei nem se tem relação de marcha para esse carro aqui. Muitas expectativas. Tava melhor na chuva, cara. Vamos lá, abrir a primeira volta. Vamos ver se eu consigo. Acho que eu freiei muito. Não tô fazendo direito aquela curva ali, definitivamente. Estou mais rápido, mas. Não sei se é o suficiente, porque eu tava tomando muito tempo, cara. Menos de 2 décimos mais rápido, só pouquíssimo. Acho que o setup não fez efeito nenhum. Vamos ver se melhora. Fica aí, cara. Fica aí. Achei que eu tinha ido bem pra caramba, tô 30 décimos abaixo do meu tempo. Caramba! Né? Achei a dificuldade que eu tava procurando.
meio décimo mais rápido. Cara, se eu não fui bem agora, eu não sei o que eu vou ter que fazer. Menos 22 décimos. Tá bom. Mas assim, o problema é que eu tô muito lento. Tô muito mais lento que todos os outros. Então não sei se vai adiantar muito essa migalha. Vamos ver, vamos ver. Não sei. Passei reto. Tem uma pista que o Mazda do iRacing costuma correr, que é parecidíssima com essa versão aqui de Silverstone. Nossa, isso aqui que eu tô cagando, cara. Nossa, eu fui melhor ainda. Entendi não. Vamos ver se eu consigo ser mais rápido na segunda. Vamos ver, vamos ver. Ah, já tô acima. Se fuder, meio segundo acima. Pega aquela curvinha lá, maldita. Ah, menos 7, fui bem pra caramba no final. Eu melhorei bastante nessa curva 1 aqui. Talvez eu tenha ido um pouquinho melhor, hein? Um décimo mais rápido na primeira parcial. Vamos ver na última. Na segunda, né? Errei, caceta. Porra, nossa, tá muito estranho. Dezesseis centésimos. Abusando um pouquinho da pista. Uma tentativa, vai, chega. Nossa. Pô, aqui eu faço bem, cara. Menos 4 décimos. Vamos ver o que vira aqui. Na volta passada eu freio um pouco antes. Vamos ver agora que consigo. Ui, calma. Pô, não fui tão mal assim, não é possível. Mas eu tô acima de novo, cara. Meu Deus. Meu Deus.
Tá. Chega de passar nervoso. Ó, não tô em último. Tô tomando um segundo. Cara, um segundo é aceitável. Um minuto e 19, um minuto e tal aqui pra 1 minuto e 27. O que que eu faço? Pulo até o final e eu vou largar em último. Não, não vou largar em último. Será que resolveram esse problema? Continue pra corrida. Será que minha gasolina vai dar? Tuning setup. Vamos pôr um pouquinho de gasolina. Onde que era a gasolina mesmo? Aqui. Onde que era? Onde que era a gasolina, Cristo? Oh, mas que burrice. Aqui. Então, esse aqui é litros, né? Não é voltas. Eu acho que eu não tenho uma posição de quantas quantos litros eu preciso. Tá bom. Back. Acho não. Onde que eu volto? Aqui. Vamos começar, querido? Vamos começar. É isso aí, senhores. Vamos pra corrida. Aproveitar que a inteligência artificial é ruim na largada e vamos ganhar algumas posições. Porque depois vai ser um caos. Olha. Aí, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Já pula pra terceiro. Agora vai começar. Agora começa, cara. O bom de estar atrás de alguns carros é que eu consigo passar. Eu consigo acompanhar o ponto de frenagem deles. Acompanhar o trajeto, já vou passar em segundo, já tá bom demais. Meu querido. Que filha da puta! É falar que legal! Ai, ai. Fazer essa curva às cegas é uma tristeza. Nossa, que bom, hein? Começou a chover no meio da corrida. Super legal, mas ao mesmo tempo é uma bosta. Vou tentar passar isso aqui. Cara, eu não sei se eu vou pros pits, não, viu? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó. Tá legal, hein? Detalhe, tá chovendo... Não, eu ia falar que tá chovendo uma parte da pista, mas tá chovendo na pista inteira. Preciso tomar cuidado. Eu não sei se você tá vendo esse vídeo aqui, me fala uma coisa, por favor. Tem retrovisor virtual pra eu habilitar? Vocês me ajudaram no pit manual, que eu não sabia que tinha. Dá um help nisso aí também. Caramba! Não tenho noção nenhuma de onde tá. Eu não gosto de correr com HUDs, porque eu acho que atrapalha na imersão. Mas um retrovisorzinho ali é bom, até pra segurança. Eu consigo ver só aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Terceira volta essa, né?
Cara, até que eu tô indo bem na corrida. Não fala nada que eu falei da outra vez, me fudi, né? Tá ficando lento, por que você tá ficando lento, querido? Por causa da chuva? Não sei se eu tô tão lento assim não. Eu tô com pneu de chuva, será, cara? Não escolhi nada, eu coloquei lá de acordo com a temperatura, com o clima, mas... O clima mudou. E como mudou? Ui! Tem duas provas que eu faço mal. Essa última e a segunda. Quarta volta completada, vamos para quinta. Não vejo ninguém atrás de mim. Será que eles foram pro box? Não vou não, velho. Vou continuar aqui. Eu não vendo ninguém. Nessas horas um HUD é bem. Sem ninguém à minha vista. Tá bom. Só tô em primeiro, né? Quinta volta. Nossa, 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 nossa! Tá piorando o negócio, cara. Independente do pneu que eu tô. Que loucura! Que da hora, cara. Mas cuidado definitivamente com as poças. O carro tá aplanando. Sexta volta essa? Caramba. Ó. Onde evitar a poça aqui, cara? Todo lugar que você vai. Caralho. Caralho. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, eu nunca vi assim, nenhum simulador desse jeito assim. Não sei se é a reprodução mais real possível, mas é bem divertido. Ó! Oh. Eu tô brincando aqui, mas eu não sei se esse pessoal tá chegando em mim, se não tão. Tô perdendo mais ou menos 3 segundos por volta da minha melhor volta. Vou só evitar a zebra também, porque vai aqui, né? Sétima volta. Ui, ui, ui. Ai, caceta. Nossa. Caralho, velho. Cara, o Charlie Whiting, para a corrida.
Tá impossível de andar na reta. Ai, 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 ai. Caralho. Quase roda, Diego Turco. Mas assim como Schumacher em 97, na pista de Mônaco, ele retorna para a pista e segue rumo à vitória. 97, Schumacher na Ferrari, Rubinho na Stewart. O Rubinho não tinha marcado nenhum ponto ainda no campeonato, estava em segundo. Já na pista de Mônaco, ganhei. Puta que pariu, depois fica essa história para outro dia. Caramba. E aí, cara, será que esse povo vai chegar ou não? Não sei se eles pararam nos pits, mas eu aguentei até o final, cara. Aguentei. Vou te falar, foi divertido pra caramba. Talvez não tenha sido tão divertido assim pra vocês verem, porque não teve tanta ultrapassagem, tirando aquelas do começo. Mas, porra, que legal, cara. 26 segundos na frente. E, ó, eu não sei se eu mostrei antes, até esqueci já, mas tá na... no 90% ali, viu? Continua em primeiro. Onde que... ai, tem como eu voltar? Esqueci de salvar o replay. Ah, esqueci de salvar o replay. Droga. Você impressionou essa montadora. Eles estão interessados em te contratar como um brand advocate. O que é um divulgador da marca? É isso? Temos um campo de prova para você, portanto. Complete ele e você poderá, então, estar apto a participar de pilotar para a fábrica. Tá, beleza. Ó, onde que eu vou? Aqui. Eu vou mostrar onde que eu tava, onde que eu vi. Career settings. 90%, 70% de agressividade. Então, tá. Continua salvo aqui. Ah, cara, desculpa não ter salvo o replay. Mas, porra, que legal, cara, que legal. A dificuldade maior, eu acho que tá na medida, por enquanto. Se eu tiver um pouco rápido demais, eu aumento de novo, mas eu duvido que eu não sou tão bom assim. Se ela começar a ficar difícil, eu diminuo, mas de qualquer forma eu vou falando pra vocês aqui, porque não tem problema, o importante é a diversão. Beleza? Então, senhores, vamos ficando por aqui. Amanhã ou depois tem mais vídeo, eu não sei se vai ser vídeo de Project Car, se vai ter de Stock Car, mas enfim, se você gostou, deixa like, comenta, me xinga. Não, me xinga não, cara, não vai se fazer que nem os babacas aí que me xingaram, só porque eu falei que o jogo aqui não é simulador. Cara, é divertido pra caramba, tô me divertindo pra caramba aqui. Muito legal, cara, muito legal mesmo. Tô adorando o Project Cars 2. Tirando o bugzinho que eu acho que foi resolvido do Qualify, não vi nada que comprometa a diversão aqui. Beleza? Então, senhores, a gente se vê no próximo vídeo. Falou! Sim.